E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez. Pessoal, tô fazendo um servicinho de cerâmica. Fazia tempo que eu não trabalhava com cerâmica. Eu tô aqui na casa dos meus pais. Eles vão mudar pra essa casa aqui. E aqui é uma área de churrasqueira, né? Área de churrasqueira. Área bem grande. E a gente tá instalando aqui pra eles, pros meus pais, esse piso cerâmico aqui, tá? E aproveitando que eu tô dando uma mão pro meu pai aqui, uma coisa que vocês sempre me perguntam, pessoal, no canal, é sobre o maior inimigo da cerâmica na hora da colagem. É isso aqui, ó. Isso aqui dá uma dor de cabeça para os legistas que vocês não têm ideia. Por quê? Tá vendo esse pozinho branco que tem no fundo da cerâmica, pessoal? Isso aqui é chamado de engobe de muratura. Franz, o que é engobe de muratura e por que que esse pó branco vem no fundo do piso? Pessoal, eu estive na fábrica de piso aqui em Corderópolis e eu vi o processo de fabricação de cerâmica e porcelanato. O que acontece é o seguinte, a prensa, ela faz a prensagem da peça cerâmica, né? O pó de argila moída, ela cai e é prensada. Ela não grudar no fundo da forma, o que que eles fazem? Eles jogam um pó, que é esse pó que vocês veem no fundo da cerâmica, chama engobe de muratura. Para que a cerâmica compactada não grude no fundo da forma. E quando ela sai da forma, ela entra numa esteira, que são vários rolos que vão rolando, elas vão rolando até chegar no forno. E dentro do forno também, a peça ela vai passando dentro do forno, são vários rolinhos, né, que vão fazendo a peça girar. Para a cerâmica compactada não grudar nem na forma e nem nos roletes que vão na esteira, ele precisa ter o engobe de muratura, que é esse pozinho que não deixa a cerâmica prensada grudar em nada de metal. Qual que é o problema? Quando isso aqui vem para nós, assim que a gente tira da caixa, esse pozinho, engobe de muratura, ele fica na cerâmica. Ó, tá vendo? E o que você tem que fazer para evitar que isso aqui se torne o problema da descolagem do piso? O que acontece? Você passa a argamassa no chão, igual você viu passando. Cola, pega da caixa e cola direto, esse pozinho não deixa a argamassa penetrar nos poros da cerâmica. Esse pozinho aqui não deixa a argamassa grudar no piso. Então, qual o procedimento que eu adoto? O mesmo que eu ensino no curso o azulejista, meu curso de azulejista, para assentamento de cerâmica. Primeiro, eu lavo mesmo o fundo da cerâmica. Ah, Franz, mas pode lavar? Pode. Por quê? A cerâmica, ela tem de 6 a 10% de absorção de umidade. Então, ela chupa muito rápido a água. Você lavou, tirou o pó aqui, ela vai secar quase que instantaneamente porque ela está seca. A cerâmica está seca. Você passou a água no fundo, ela vai chupar. O porcelanato não. No porcelanato você não pode molhar, não pode umedecer o porcelanato. Se você umedecer o porcelanato, a argamassa não gruda. A cerâmica gruda. Por quê? Porque a cerâmica chupa a água. O porcelanato não. O porcelanato é praticamente nulo. É quase um vidro. Então ele não chupa a argamassa. Se você molhar o fundo de um porcelanato e colocar em cima de uma argamassa, a argamassa vai secar mais rápido que o piso, então o piso não vai grudar na argamassa. Aqui, quanto mais água, melhor. Quanto mais umedecida a peça tiver, quanto mais ela tiver umedecida em cima da argamassa, ela vai começar a secar e vai começar a puxar a umidade para dentro dela e junto ela vai levar o componente da argamassa. Então é show. E eu ensino, como vocês viram no vídeo aí no começo do vídeo, a dar queima. Primeiro eu limpo com a brocha, com água, tiro o resíduo do pó do engobe de muratura. Depois eu passo a queima. Por quê? Aproveitando que ela já está úmida, a queima vai fazer os primeiros componentes da argamassa entrar nos poros da cerâmica. E quando essa lâmina de argamassa entra em contato com a argamassa denteada do chão e você fizer um movimento de vibração, ela vai fundir uma com a outra e aí vai fazer isso aqui, ó, vai travar o seu piso. Então, pessoal, essa é a dica do azulejista para você que está acendendo cerâmica. Tem que retirar esse pozinho aqui. Isso aqui é o maior inimigo do assentamento da cerâmica. Molha, passa uma brocha limpa. E se você quiser, não é obrigatório, é a minha técnica que eu estou ensinando para vocês. Para garantir uma colagem top mesmo, para ela ficar um vidro, para não conseguir arrancar inteiro, para arrancar só lasca, dá uma queimada no fundo da cerâmica e cola em cima dos cordões de argamassa. Franz, qual a milimetragem da sua desempenadeira aí? Espera aí que eu vou pegar para você. Thank you.
A milimetragem da minha desempenadeira, pessoal, é aquela da Galo de 15 milímetros, 15 milímetros de desempenadeira, tá? Essa aqui. Por que que eu uso 15 milímetros? Porque, pessoal, segundo a norma, todo mundo já sabe, para assentamento de peças acima de 30 por 30 é dupla colagem com desempenadeira de 8, raiada com 10, ou você pode adaptar a norma ao seu estilo de trabalho. 8 com 8 dá 16, dupla colagem. Então eu uso uma de 15, faço a queima no fundo, encosto as duas argamassas, faço a vibração, elas se fundem. É praticamente, o processo que eu faço na cerâmica e no porcelanato de queima é praticamente o processo da dupla colagem, só que é mais rápido. É essa técnica que eu ensino dentro do curso Os Legistas. Então se você quer aprender a sentar pisos e revestimentos, como eu, entra aqui, se inscreve aqui embaixo, beleza? Agora deixa eu continuar, porque senão meu pai vai puxar minha orelha. Valeu!